No vídeo de hoje a gente vai trazer aí um unboxing do meu novo acessório aqui para o meu MacBook Air. No caso aqui a gente está falando desse suporte para o notebook, então a gente vai trazer aqui esse vídeo, vamos mostrar aí como que vai ser. Vamos ter duas câmeras, né? Como vocês já podem ver. Então temos aqui a nossa câmera de proximidade para a gente ver de pertinho e também temos aí a nossa câmera aérea. Tá aqui o meu novo suporte para o meu notebook, eu vou usar ele, então vamos aqui fazer o nosso unboxing. Então ele veio numa caixinha bem embalado, tá? A caixinha que veio diretamente aqui da China, né? Então temos aqui o nosso suporte que a gente vai utilizar no meu MacBook Air. Tinha a promessa de ser bem compacto, vamos ver se ele é compacto e se ele é bem resistente. Lembrando que esse tipo de acessório a gente sempre traz lá no nosso grupo de ofertas que está no WhatsApp. Então entra lá. Segue lá no nosso grupo, porque sempre eu coloco promoções muito legais. O pessoal até fala, às vezes, que a gente acaba não postando sempre, né? Mas é porque a gente sempre coloca promoções realmente boas. Então, se apareceu lá, realmente vale a pena. Então, ele veio aqui nessa caixinha, né? Nessa espécie aqui de guarda-objeto, né? Por assim dizer, guarda-suporte. Então, vamos fazer aqui, vamos abrir ele aqui no cantinho. Aqui, dá uma olhadinha nele. Robusto, achei bem grande, inclusive, deixa eu mostrar aqui nessa câmera de cima. Tem um antiderrapante, então deixa eu mostrar aqui de pertinho para vocês. Ele tem um antiderrapante. Veio um pouquinho amassado aqui no cantinho, mas eu acho que isso não vai atrapalhar em nada. Vamos montar ele aqui então e ver como que fica no nosso MacBook Air. Então, faz a montagem, acho que ele abre assim. Deixa eu até tirar o MacBook daqui, porque senão eu acho que ele vai apanhar um pouquinho aqui. Vamos ver aqui como que fica. Então, e montar. Ah, ele tem um pezinho aqui no fundo. Legal, gostei. Bacana. Deixa assim. Ele é firme, ele de certa forma é firme. Deixa eu mostrar aqui para vocês como que é a construção dele. Então, fica assim. Tem como abrir ele mais um pouco ainda, deixar ele um pouco mais esticado. Deixa eu deixar ele bem esticado aqui para vocês verem. O que eu achei muito bacana dele é a quantidade de níveis que ele tem, né? Então tem como deixar ele bem alto, né? Aqui no máximo dele ou mais para baixo, né? Então vou montar aqui, vamos ver como que fica o MacBook Air em cima desse nosso suporte. Dá uma olhadinha aqui. Vamos ver se ele realmente é um suporte ergonômico ou não. Então deixa eu colocar aqui todos na mesma largura. Eu achei ele um pouco frágil, mas olhar na prática é que a gente vê realmente aí se é ou não e etc. Então, acho que ficou bacana aqui no computador. Deixa eu desbloquear aqui meu notebook pra gente ver. Deixa eu colocar aqui. Acho que ficou legal da gente mexer. Deixa eu mostrar aqui na outra câmera. Então, e ficou bem ergonômico. Olhando aqui de cima, vou mostrar pra vocês de cima, ficou bem bacana. Subiu bastante ele e acho que aqui fica mais próximo. Não é perfeito, viu? Eu esperava mais esse suporte, mas eu acredito que já ajuda bastante aí, visto que eu já estava usando ele diretamente na mesa, então acaba ajudando bastante. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de se inscrever no nosso canal e deixar o like. Até a próxima, galera!